Olá, amigos do YouTube. Vou fazer o complemento aqui da montagem da cabeça do ventilador Arno Silence Force. Me pediram para fazer esse vídeo e eu já estava com uma intenção de fazer também, porque eu estou vendo muita gente ainda tendo muita dificuldade de encaixar. Não é muito facinho realmente, o ângulo é meio complicadinho. Mas o segredo está em fazer o estalo na hora que você encaixa, faz o clique, clack, aí né, eu vou mostrar, porque ele encaixa sem fazer esse barulho, né? Mas daí se você deixa, principalmente com aquele movimento de oscilação, ele vai acabar caindo com o tempo, né? Então você veja que ali ele tá desmontadinho, né? Eu vou. No outro vídeo que eu fiz, eu não consegui encaixar de primeira. Nesse eu vou tentar encaixar, mas antes eu vou mostrar uma parte importante aqui. Deixa eu ver se vai dar para mostrar. Tem essa. Deixa eu ver. Aqui. Tá vendo essa partezinha aqui? Parece uma meia lua. Ela encaixa nesse negocinho aqui, tá vendo? Então, ó, você tem que. Deixa eu colocar de uma posição que fique melhor aí na câmera. Quando você encaixa, você tem que ter certeza que ele vai. Tá vendo, ó? Que ele tá pegando aí. Que ele tá entrando no, na meia-lua, tá vendo? E não tá por fora assim, desse jeito, tá? Ele tem que entrar na meia lua bem rentinho assim, nessa meia lua aí, tá vendo? Que se não fizer isso, não vai encaixar legal. Deixa eu ver aqui. Deixa eu colocar o zoom de um jeito que fique legal aí pra ver. Deixa eu abaixar só um pouquinho. Pronto, então vamos lá. Vou desencaixar e encaixar de novo. Provavelmente vai dar para ouvir o clique que é importante, né? Tirar um pouquinho de zoom. Então vamos lá, você pegou o ventilador assim solto, tá? Aí você vai. O fio vai estar assim, você vai colocando o fio aqui dentro, tá? Essa partezinha tem que entrar dentro da meia lua aqui, não pode ficar por fora, tem que ficar bem alinhadinho. Aí você vai encaixando aqui, verificando que o fio tá para dentro direitinho, você vai encaixando. Vai encaixando com cuidado, né? Aí ele vai ficar meio assim, tá vendo? Vai ficar com um espacinho pequeno, né? E aí, quando ele estiver assim, você pode dar uma forçada. É bom pegar por aqui mesmo, tá? Baixar por aqui. Pode até apoiar um pouquinho no motor. Deixa eu tirar o zoom aqui para mostrar. Pode até apoiar aqui na parte de cima do motor e aqui também para fazer o estralo, tá? Vamos ver aí. Vou aplicar um pouquinho de zoom. Então eu estou apoiando. Bom, é melhor sem aplicar zoom para ver os apoios, acho que vai dar para escutar o clique aí. Vamos ver. Então, estou apoiando a mão aqui e aqui fazer uma forcinha para baixo e vai fazendo. Aí, ele já fez sem precisar fazer muita força. Deixa eu fazer de novo. Então, tá lá. Você vai encaixando, né? Em vez de você vai fazendo um pouco de força, mas vai fazendo esse movimento assim, tá vendo, ó? Bem de levinho, ó, já fez, foi com pouquinha força, bem pouquinha força. Se você aplicar muita força, ele vai também, entendeu? Mas o melhor é fazer essa, eu vou fazer de novo, agora aplicando força sem fazer aquele movimento. Olha, fez também, tá vendo? É meio dificinho? É meio dificinho sim, por causa do ângulo, principalmente por causa dessa meia lua aqui, né?
que às vezes ele fica meio desencaixado, o fio às vezes pega aqui dentro também. Então ele não fazendo barulho, parece que está encaixado, mas não está. Daí conforme ele for, ele vai oscilando, a cabeça pode cair, tá? E agora, se você, às vezes ele não encaixa direito, mas se você fizer assim, ó, para trás, às vezes ele faz um clique, como eu mostrei no outro vídeo, né? Às vezes ele faz o clique e encaixa. É, mas então é isso aí. Eu vou fazer mais uma vez, tá? Agora eu vou fazer com aplicando mais o zoom para ver o movimento, né, que você vai fazer. Então vamos lá, vou tirar ela de novo. Verifique sempre o fio. Esse fio às vezes ele fica aqui do ladinho, do outro lado. Deixa eu ver se vai dar para ver aqui. Esse fio aqui, tá vendo? Às vezes ele fica numa posição que não é legal. Ele tem que ficar todo para baixo mesmo. Tem que ficar para baixo, tá vendo? Ele vai entrando aí. Se você não quiser empurrar com a mão ele, você vai é só encaixando aqui que ele vai indo. É só ir empurrando para baixo que ele vai indo. É só certificar que o fio tá para baixo. Daí vamos fazer o ângulo aí de novo. Então você vai fazer um movimento, ó, tá vendo? Como se fosse uma gangorra, aplicando bem pouquinha força no início, tá? Uma gangorra bem pouquinho, né? Depois vai aplicando um pouquinho mais de força. Aí ele fez um clique, mas tá errado. Por aqui dá pra ver que ela tá torta, tá errada. Então tem que tirar e fazer um cleque mais forte aí, né? Uma coisa aqui também, ó. Deixa eu ver se vai dar pra ver com zoom. Isso é muito importante. Essa coisinha aqui, ó. Essas duas suportezinhos, apoiozinhos aqui, tem que ficar aqui para dentro, porque eles é que vão definir os ângulos, né? Não pode ficar para fora. Então, verifica direitinho se os dois estão para dentro, né? Aqui você olhando por aqui, você vê se ele está para dentro. Ele estando para dentro, você vai fazer o movimento que eu falei, né? Daí com os dois estando para dentro, aí já foi fácil. Agora, quando eles estão olhando por aqui por trás, tá? Se aquele suportezinho que parece duas apoiozinhos, né? Deixa eu tirar um pouquinho o zoom. Você olhando por aqui, você vê que um deles está para fora. E daí ele vai soltar com o tempo. Esse é um dos motivos também que ele acaba soltando, tá? Aí depois de feito isso, ele fica normal. Vai normal. Se você deixar ele mal encaixado e ficar fazendo esses movimentos, vai desgastando aqui dentro, tá? Mas mesmo assim, ainda acho que deveria ser mais reforçado isso daqui, tá? Porque o meu eu tomo todo o cuidado do mundo. Vou mostrar aqui. Essas partezinhas aqui é que fazem ele o movimento do ângulo, tá? Eu tomo todo o cuidado do mundo e você vê que já está desgastando. Tá todo desgastado. Então, quer dizer, em pouquíssimo tempo, ele vai dar problema no, nos ângulos aí. Eu vejo o pessoal reclamando e com razão, tá? Realmente precisa melhorar esse sistema aí, porque ele acaba realmente dando problema, desgastando muito rápido. E daí ele vai perder essa coisa do ângulo dele, né? De você poder ficar virando o ângulo, vai desgastar muito rápido. Isso não é legal, tá? Ele é um ventilador que deveria durar anos, mas você veja que esse ventilador eu recebi há pouco tempo, aí uma semana, 2 semanas no máximo, e ele já está desgastado aqui, tá? Lógico que tem que tomar muito cuidado, precisa apertar aqui. Deixa eu mostrar com o zoom aqui.
apertar essas duas orelhinhas aqui, tá vendo? Apertar bem elas pra trocar de ângulo, tá? Se você não apertar muito também, vai desgastando também os dentinhos do ângulo dele, tá? Mas então isso aí, eu espero que agora realmente tenha tirado as dúvidas, né? Precisa fazer o clique-clec aí, né? Esse barulhinho, tá? Senão ele não vai estar bem encaixado. Cuidado com aquele suportezinho aqui, que ele não pode estar para fora. Não pode ter nada para fora aqui nessa parte. Deixa eu mostrar essa parte aqui. Essa partezinha aqui, tá vendo? Ela tem que estar lisinha aqui. Não pode estar um dentinho para fora aqui. Se fica torto, um dentinho fica um pouquinho para fora aqui. O suportezinho que encaixa nos dentinhos, né? Ele vai encaixando nos dentinhos para fazer os ângulos, né? Então ele tem que estar bem retinho isso daqui, não, os dois suportezinhos que encaixam nos dentinhos para cá. E lembrando, se você não fizer direitinho aqui, apertar as orelhinhas direitinho, vai desgastar também, tá? Então, de novo, eu não gosto deste suporte, desse apoio para a cabeça. Ele é mais prático que os outros? Até acho que é, quando você pega a prática. Mas ele vai desgastar muito rápido. Muito rápido mesmo. É um ventilador muito caro e o suporte vai desgastar rápido, principalmente se você não apertar direito aqui, né? E aquele outro que tinha o parafusinho dura anos e anos, 10 anos, 15 anos aí sem problema, né? Quer dizer, os antigos, os de hoje em dia, não sei, né? Talvez não durem muito porque o material não está vindo muito bom, mas então é isso aí. Fica a dica. Espero ter ajudado. Lembra de fazer aquele movimento assim, tá? Como se fosse um pêndulo assim, uma balança, né? Devagarzinho, vai encaixando, verifica se está tudo retinho aqui, vai apertando devagarzinho que ele vai melhor do que apertar forte, né? E devagarzinho ele vai, tem que fazer o clique, você vai escutar o barulho, porque ele tem dois ganchinhos aqui dentro que entram no buraquinho central aqui, no, nos, no, e daí ele, quando ele encaixa, ele faz o clique, né? E daí desse jeito dá certinho. Então tome muito cuidado com essas orelhinhas aqui, precisa apertar bem para mexer nos ângulos, tá? Senão acaba desgastando, daí vai dar problema aí. Eu não sei nem como é que faz para arrumar se desgastar isso daqui. Não tenho nem ideia. De repente, se assistência, às vezes assistência já acabou a garantia, fica caro, às vezes você vai ter que escolher um ângulo aí e colar com o Super Bonder de repente. Às vezes é o que nos resta, né? Mas o ideal é levar para assistência e pagar. Mesmo que fique uns R$ 30, R$ 40 aí para arrumar, às vezes vale a pena, porque é um ventilador caro, né? E o motor deles é bom, então tem boa chance de durar bastante. Bom, amigos, é isso aí. Se você gostou, deixa um joinha, conhecido como like. Se inscrevam no canal. Qualquer novidade eu vou postar. Espero que o vídeo seja útil.